31 de dezembro de 2016. Vou tentar uma missão, né? Tentar chegar em Assunção, no Paraguai. Se eu chegar até Foz, já tá bom. Aí eu vejo como tá minhas condições. Bora ser feliz. Vai vir chuva mais tarde. O treinamento do pessoal aqui. Minha Paraná. Tô indo. Riachuelo. Procurar. Oficina do meu amigo Marcelo, da Via Expressa Bike. Tenta a rua Erechim ali. R$15,56. Ali, Via Express. Aqui. Bom dia, tudo bem? É o Marcelo aqui lá. Marcelo? Com licença. Ô Marcelo, tudo bem? Bom dia. Acho que a gente já se falou por telefone, cara. Meu nome é Alexandre Miranda. Eu tô vindo de São Paulo. Ah, tudo bem, Alexandre? Tudo bem? Olha, só pedalando. Pedalando, já pedalei mais de 1.000 quilômetros até chegar aqui. Tá indo pra onde? Pra Assunção. Dando um pulinho lá em Assunção. É? É. Aí sabe que eu parei aqui porque é o seguinte, né? Acho que você tem assim, não sei se é terceirizado, acho que você tinha me falado pra mim uma oficina, né? É terceirizado. Terceirizado, né? Porque eu só queria que desse uma regulada no câmbio e uma lubrificada na corrente. Se precisar trocar a corrente também, já troco. Que merda, sabia não? Entendeu? Eu só queria, era isso. Só que não é aqui. Não é aqui, né? E eu já fui hoje cedo levar lá, sabe? Caramba. Mas assim, é na saída de onde você vai passar. Ah, é? Ah, então beleza. Você onde é que... viagem agora mesmo? Não, eu vou pousar num... que eu tô... eu saí de Londrina. Ah, tá. Foi assim, eu vim numa paulada só, vim até Londrina, 700 km, uhum. Em 2 dias. Eita, mano. Depois eu dei mais um tempo, uhum. Aí mais outra paulada, vim até aqui. Eita, mano. Agora eu vou repousar e vou até Foz daqui. Aí depois eu vou encontrar meu filho lá em Foz. Aí de lá depois eu sigo pra Assunção. E depois você vai voltar de ônibus? Como você vai fazer? De avião. Ah, de avião. Ah, graças a Deus. Tá de avião que não dá. Depois de pedalar tanto. Volta pedalando. Vixe, aí mata. Eu tenho pouco tempo também, eu tô de férias, então é por isso. Senão eu até voltava mesmo, não tinha problema nenhum. Legal, legal. Então tá indo com a magrela. Tô indo com essa aí. Ah, graças a Deus. Decidi com ela porque é mais desempenho, né? Ela é melhor, né? Sim. Ela anda mais, né? Só que aí eu fiquei pensando, às vezes eu falei, pô, como eu vou pegar a rodovia, eu vou com ela. Eu pensei em vir com a MTB, mas ela é mais pesada, né? Essa aí, queira ou não, ela pesa 8 quilos. Tá, essa aqui de desempenho é mais.
né? É. A vantagem da MTB seria mais no sentido assim. Conforto. Buraco, é. Né? Mas eu quase nem peguei, só peguei rodovia. Né? É. São 10h08. 10h08. Vamos lá. Quarta-feira, dia 4 de 2017. Não confundi 2016, né? Estou aqui na Via Expressa Sports. Também Via Expressa Bike, né? Antigamente é Via Expressa Bike, né? Isso. É, conheci o Marcelo. A Endre, é isso, nome Endre. Diferente, bonito, hein? Gostei, bacana, né? Aqui, ó, pra quem quiser comprar pela internet, muita gente de São Paulo compra. Isso. Tá aqui, ó. Olha a variedade, isso e muito mais. Que vocês podem estar. Ali se vê bem legal também. Olha que legal, olha o container ali, ó. Olha as bikes lá dentro, a Groove, uma boa pedida aí, ó. A gente trabalha com a Groove, trabalhamos com a Sense, com a Soul. Ah, Sense, ah, que Sense, legal. Sense, a Soul, BMC e Giant. Poxa, que legal. BMC e Giant. Tá aí, acho que pode ser que pra minha esposa, uma Giant. Uma Giant. É, uma Giant, acho que uma boa pedida, né? Sim. Agora eu falo pra você, se você tivesse também com uma BMC. Uma BMC? Um sistema de amortecimento. A Hardtail. Da Hardtail. Um sistema de amortecimento. Você tá sofrendo menos na viagem. Com certeza, é verdade. Isso aqui é o conforto, né? Pra quem quer andar só no plano, né? Andar aqui na. Ciclovia. É, ciclovia. Passeio. Aí, ó, boa pedida, ó. Né? É isso aí. Isso aí, ó. Bons preços, bom atendimento, pessoal bacana. Pessoal 10, é isso. Olha, aí. Já que tá filmando, o Alexandre é cliente nosso desde 2014, né? 2014, exatamente. Ele, a Eliane e a esposa dele. Isso exatamente, aí, sempre compra aqui. Muito bom, prazer receber você. Muito legal. Tinha que vir aqui, né? Tô indo sentido a Assunção. Não poderia deixar de passar aqui. Estamos aqui em Cascavel, isso. Paraná. Tinha que vir aqui fazer uma visitinha, né? Mas pra mim é como se fosse tudo reto ali na. É, a Castela é de boa. Só tem uma aí, serrinha, velho. Quando você entrou pra Ourinhos, você pegou mais altitude. Foi. Ali, né? Foi ali, peguei bastante subidas. Aí os tobogã, né? Aí os tobogã, ali, né? É. E até sair também de Londrina até Maringá, também umas. Você pega umas. Sim. Não tanto igual. Mas lá pra cá também é bem mais tranquilo, né? Aí acho. Depois de Campo Mourão pra cá? Campo Mourão, é. Isso, de Campo Mourão. Ah, graças a Deus. E ó, te falar, é que eu não consegui encaixar aqui. Esse pra mim é o melhor pneu, assim. Pois é, cara, isso eu ia te falar também, esses pneus assim. É, esse pneu tá tudo bem, ele tá segurando, não furou nenhuma vez. É o Grand Sport. Ah, esse é bom. Esse é de turismo. Só que eu prefiro aquele ali, particularmente. Porque, meu, você pode passar num. Sim. Um prego assim, ó. E esse aí é antifuro, né? É, então, ele é antifuro e ele entorta o. E você tem que colocar no couro. Tentei colocar. Eu acho que ele pega no freio, né? É, ele pega na parte do freio. O freio que. Foi uma pena, cara, porque se eles fizessem uma medida um pouquinho menor. Pois que, é. Porque eu comprei isso aí com você, né? Isso aí. Ah, foi? Foi, comprei isso aí com você. Que legal. Foi, no ano passado, eu tô rodando com ele. Já rodei já 2.000 quilômetros. Com esse aí. Com esse aí, sem nenhum furo. Andei na terra. Esse aí é bom. Mas o pessoal põe um item aro 29, sabia? Então, é na minha 29. Bazinga! É, na 29. Quando eu ando, faço essas ciclovias, terra, entendeu? Assim, asfalto, quer dizer, terra não. Legal. Modificar, né? Porque eu tenho o pneu, o outro é daquele Race King ali da Continental, uhum. Que também comprei com você. Legal. Ele, aí eu uso na MTB, eu normalmente pra fazer trilha, né? Mas aí quando eu saio pra, levando muito peso, aí eu não vou com essa bike, eu vou com a outra e uso aquele pneu então, ali. Esse trecho que você vai pegar agora aqui, Alexandre, é um trecho que muito ciclista pedala ali, né? Só que
bastante atento, tem muito caminhão nesse trecho daqui pra Foz, né? Pra Foz, né? É. É, um trecho que você tem que pedalar durante o dia, tá? À noite, não aconselho. É, eu vou, por isso que eu vou me hospedar. Uhum. É, justamente pra isso. Vou dormir, aí acordo umas, sei lá, umas 5 horas. Me arrumo, tipo 6:30, 7 horas no máximo eu saio. Daqui lá vai dar 130, 140 quilômetros. Ah, então é um isso trecho, aí eu... É um trecho curto pro tanto, uhum. Pro ritmo que você tá pedalando, entende? Sim, vai dar umas 5, 6 horas. Mas... pedalando. Mas assim, tem que tomar cuidado com o caminhão e não fazer à noite. Que é muito perigoso, né? É, eu pedalei à noite até... assalto, né? Um assalto? Eu pedalei até Maringá, não, até Campo Mourão, à noite, aí eu dei uma paradinha e depois segui pra cá. À noite? Né? É, à noite, eu vim à noite. Esse trecho é perigoso também? Não tanto quanto este. Quanto esse, então beleza. Mas todo trecho que tiver na rota do Paraguai é perigoso, entende? É, eu sei, é verdade. É? Então... É, tanto é que eu já sei que de Foz até Assunção, eu vou sair tipo umas 5 horas da manhã, que são 330 quilômetros. Então eu saio 5, provavelmente vou estar batendo 5 da tarde lá. Mas lá pra frente já é sossegado, entende? Ah, mas... Mas esse trecho... O trechinho ali perto da fronteira, ele é terrível. É. Aqui a gente evita passar até de carro, sabe? Tem um cliente que já teve problema, né? Até esses dias estava. Você vai passar o detalhe por lá. Fecharam o carro dele, venceram armado. Cadê a droga? Mas acho que confundiram o carro, sabe? Assim, outro carro, né? Caramba. Esses carros ficaram igual, né? Uhum. E tem um outro amigo meu também que fecharam ele também, né? Mas aí ele conseguiu sair, tava com o Pajero, conseguiu. Meio que jogou em cima e não foi. Então, o trecho da noite, como o aeroporto de Foz ele é mais utilizado do que o de Cascavel, aí muita gente vai buscar parente ou vai levar o parente que vai sair à noite, né? Então, eu evito muito à noite esse trecho. Poxa. Se escurece, assim. Ah, então... Boa. É, não, vou fazer isso. Agora sim, os trechos que você andou, bem de boa. Foi, não, eu senti isso também. Senti bem de boa mesmo. Tranquilo, né? Ah, graças a Deus. Que bom.